Boa noite, sejam bem-vindos ao primeiro episódio do meu talk show, Lala Entrevista. E para começar esse meu talk show com chave de ouro, resolvi entrevistar a dona do canal, a Larissa Benoliel. Seja muito bem-vinda ao Lala Entrevista e diga oi para todo mundo que está assistindo. Oi, Lala! Oi, gente! Tô muito feliz de estar aqui com vocês, mas um pouquinho nervosa, né? Que isso, não precisa se preocupar, nossa entrevista vai ser super light. Ah, que bom ouvir isso. Então, gente, a primeira coisa que todo mundo quer saber, todo mundo aí de casa, todo mundo na escola, todo mundo que assiste você no Periscope quer saber: você é lésbica? Oi? Perguntei, você é lésbica? Como assim? Mas por que isso é importante? Bom, é isso que todo mundo quer saber, não é? Quem cala consente, né? Não, peraí, eu nem respondi a sua pergunta. Mas então, é sua chance de responder aqui, ao vivo, pra nossa audiência? Você é lésbica? Não, não sou, gente. Você tem certeza? Mas nem bi? Não, nem bi. Mas eu não consigo entender por que isso é importante. Se o público quer saber, é importante, vocês não acham, gente? Mas se você não é lésbica, nem bi, por que esse cabelo, essas tatuagens, essa coisa toda alternativa? Mas o meu estilo não tem nada a ver com a minha sexualidade, tem mais a ver com a minha personalidade, minha criatividade. Eu tô entendendo. E me diz mais uma coisa, você é roqueira? Sim e não, eu gosto de rock, mas eu também gosto de pop, hip hop, eu sou um pouco de tudo, na verdade. Entendi. Então você gosta de pagode também, essas coisas, né? Pagode mais ou menos, né? Muito que eu prefiro não, mas a gente escuta, né? Mas mudando de assunto um pouquinho, explica pra gente. Por que você decidiu começar a fazer vlogs? Então, eu tenho curtido muito fazer transmissões ao vivo no Periscope pra galera que me assiste. E a galera começou a pedir pra eu fazer vlog. E eu achei interessante, eu resolvi me arriscar, né? Aí que estamos aí. Ah, faz sentido. Mas me diz, de coração, abre o coração pra gente, Larissa. Você acha que você realmente tem jeito pra coisa? Que pergunta difícil, né? Porque eu acho que aos poucos eu tô melhorando, eu tô me soltando, eu tô sendo mais eu mesma, eu tô relaxando na frente da câmera, né? Até as minhas edições estão ficando melhor, eu acho. Ah, é. Se você diz, né? Mas o que, que você quer dizer com isso? Nada, não quis dizer nada. Mas é que com tantos blogueiros por aí na internet, com já com milhões de seguidores, de assinantes, etc., você realmente acha que vai conseguir emplacar? Eu não acho nada. Eu só sinto que algumas pessoas parecem empatizar comigo, curtem me assistir. E o que, que eu tenho a perder? Acho que estamos aí pra botar, né, a nossa cara, botar a cara no sol, né? Como as pessoas dizem. Já que você diz. Mas você sabe que você pode estar se expondo ao ridículo, não sabe? Claro, né? Mas a gente tem esse perigo em qualquer rede social, no Instagram, no Facebook, no Twitter. Eu corro esse perigo na sala de aula, porque eu me exponho todo dia para meus alunos. Eu tenho esse perigo na rua, no Periscope. Então por que não me arriscar um pouquinho mais, né? Eu não sou nada além de eu mesma nos meus vídeos. E eu acho que algumas pessoas parecem se conectar com isso. A questão é que aqui a plateia tem o potencial de ser bem maior, né? Ah, mas bem pouco maior, né? Afinal, você tem poucos seguidores. Sim, é verdade. Afinal, eu comecei a fazer vlog há um mês atrás, mais ou menos. Sim, sim, claro. Bom, pra finalizar, o que você espera conquistar fazendo seus vlogs? Ah, eu acho que é uma maneira que eu encontrei de expressar minha criatividade, minha personalidade, né? Contar um pouco da minha história, das minhas aventuras dentro do país, fora do país, e dividir um pouco da minha vida com vocês. Entendi. Bom, acho que faz sentido, né, gente? Então, pra terminar, eu gostaria de desejar você muito sucesso e que pelo menos você passe de 200 seguidores, né, gente? Porque tá difícil. Vamos torcer. Então esse foi o primeiro Lala Entrevista. Fiquem ligados que vem mais por aí. E Larissa, você quer deixar um recado para os teus inscritos? O recado que eu quero deixar é que se vocês curtiram a minha entrevista, curte esse vídeo, deixa comentário no espaço de comentários aqui embaixo, se inscreve no canal e me acha nas redes sociais, tá tudo nas descrições, faz todo o bagulho aí, gente. E se vocês tiverem alguma ideia para o próximo vídeo, que vocês queiram pedir para eu fazer alguma coisa, escreve nos comentários também ou pode me escrever em qualquer rede social que eu leio os comentários, tá bom? Obrigada por me assistir.